Vai lá, faz dó em cima de si. Certo dia, a um garotinho bizarro, a razão porque chorava e pedia a quem passava por esmolinha um cigarro. Respondeu-me tristemente: meu senhor, infelizmente, ai, dararareia. Peço desculpa, mas não é neste tom. Peça, não peça, continuo. Sim, sim. Tombe e dararareia. Curumbi, dararareia. Dararareia, dararareia. Continua, Mário, continua. Não sei onde estás agora. Mas não é assim? Ah, não é? Não, veja só. Veja só, eu não sei. Oh, Nelson, não percebes nada. Não, não é assim, pá. Desculpa. No jardim da cordoria, perguntei um certo dia a um garotinho bizarro a razão porque chorava e pedia a quem passava por esmolinha um cigarro. E porque chorava e rareia, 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 rareia. Respondeu-me tristemente: meu senhor, infelizmente, eu sou muito pobrezinho. Os cigarrinhos que eu peço são para levar, eu confesso, à cadeia ao meu paizinho. Os cigarrinhos que eu peço são para levar, eu confesso, à cadeia ao meu paizinho. Que eu tenho-lhe tanto amor que quando lhe partilho a dor dos tristes martírios meus, podem crer que eu sofro imenso quando meu pai, como lenço das grades, me diz adeus. Podem crer que eu sofro imenso quando meu pai, como lenço das grades, me diz adeus. Vivo assim, abandonado, neste mundo magoado. Não me sai do pensamento
dia. Era meu pai quem vivia no mais cruel sofrimento.